O professor Samuel Feldberg traz agora um panorama de tudo o que acontece na política internacional e o papel de Israel. Olá, eu sou o professor Samuel Feldberg com as notícias de Israel desta semana. O corona começa a dar realmente sinais de que está abandonando o território. A variante Delta aparentemente está controlada. E se estima que nos próximos seis meses não haverá nenhum evento mais grave. O turismo deve voltar a Israel no dia 1 de novembro. Ainda não sabemos quais serão as restrições para os turistas, nem de onde eles poderão vir livremente, mas já é uma boa notícia. Certamente os brasileiros esperam ansiosos por uma liberação total. Mesmo para aqueles que ainda não foram vacinados com as vacinas aprovadas pelos europeus e israelenses. Na política externa, poucos desenvolvimentos. O ministro das Relações Exteriores, Yair Lapid, esteve nos Estados Unidos e obteve mais uma vez do seu parceiro, Blinken, a confirmação. De que os Estados Unidos se posicionarão firmemente contra o programa nuclear iraniano, inclusive com a declaração de que pode ser tarde para retomar as negociações para impedir o Irã de produzir um artefato nuclear. O que isso significa, por enquanto, ninguém sabe, mas pode ser que já se esteja planejando. Alguma ação conjunta, ou pelo menos a ameaça de uma ação conjunta, que levaria os iranianos a se posicionarem em relação à continuidade do enriquecimento de urânio. Veremos o que acontece na prática no futuro próximo. E ainda nesta área, Israel continua bombardeando alvos iranianos na Síria, eventualmente. Também alvos sírios, o que leva a um aumento das tensões. E já há notícias de que o Hamas tem se posicionado no Líbano, o que poderia levar a uma atuação conjunta do Hamas e do Hezbollah, especialmente pelo fato de a situação no Líbano ter se tornado totalmente caótica e uma maneira de desviar a atenção. Dos problemas locais sempre é aquecer a fronteira com Israel. E por fim, uma nota sobre a sociedade israelense. O setor árabe da sociedade enfrenta uma onda de violência sem precedentes. O número de jovens armados é enorme e uma das missões do recém-nomeado chefe do Shabak. O serviço secreto israelense que cuida das questões internas certamente será, de alguma forma, tentar coibir essa onda de violência, fazer com que os jovens árabes aceitem as imposições da lei, a presença da polícia e melhorem a sua integração na sociedade como um todo. Nos vemos na próxima semana.